minha mesa hoje tá assim, do jeito que eu gosto. Bem bagunçada, bem cheia de produtos para eu poder trabalhar. Então vocês não reparem nada. Aproveitar esse calor, vamos derreter aqui juntos. Já tomamos o sorvete. Então, gente, receitinhas básicas. Estão me pedindo muitas. Então hoje eu resolvi fazer e colocar logo. Me pediram, eu já fiz uma vez, para poder higienizar, limpar, um bom ar, né, na casa, para dar um bom ar na casa. Eu faço muito para botar no carro do meu filho, no carro do meu namorado, ele pede para eu poder estar fazendo. Você pode também colocar o que eu vou ensinar agora, porque eu vou ensinar duas misturinhas, tá, gente? Pra gente limpar a casa e pra gente perfumar o ambiente da nossa casa. Pra nossa casa ficar sempre com cheirinho, não só com cheirinho, a gente vai limpar pra gente manter aquele cheirinho agradável, tá? Então, nós vamos fazer duas misturinhas. Então, eu tô mostrando aqui a vocês, deixa eu abrir o caminho aqui, mostrar a vocês para que vocês possam entender. Eu tenho duas bênçãos aqui, duas filhas abençoadas. Uma colocou um produto nesse, outra colocou um produto nesse aqui, outro. Aí todos os dois ficaram assim, agora saiu. Entupiram, esse aqui é desentupiu já. Mas aí eu providenciei uns vidrinhos meus que eu tenho de perfume, pra gente poder colocar e borrifar. Só pra vocês entenderem, tá? Já quero explicar antes logo, pra que não haja problemas. Então assim, eu vou fazer primeiro a nossa misturinha para limpeza, tá? Você pode limpar a superfície de madeira, gente, para limpar a geladeira por dentro. Que mais? Você pode estar passando na janela, no vidro, borrifa ali, passa o pano, vai ficar uma beleza. Eu, quando tiro pó, eu dou uma borrifada ou pulverizada, aí você programa aqui, né? Porque quando pulveriza, solta menos gotículas, né? E não aquelas gotas fortes. Então você coloca, você vai colocar e vai passar um pano seco e vocês vão ver que vai limpar e vai dar um brilho, tá? Então nós vamos fazer este agora, correto? Então nós vamos colocar de 180, isso aqui tem, ó, vou virar pra mim, tá? Porque tem um medidor aqui, de 180 a 200. O ideal, eu aqui tô fazendo com água, com a minha água amarela. E não tem problema nenhum, porque eu faço sempre com ela. Mas se você tiver água mineral e quiser fazer com água mineral, problema nenhum, tá? Problema nenhum, pode fazer. Mas como a sua água deve ser melhor que a minha, né? Também vou colocar 180 de vinagre. Essa medida aqui que eu tô fazendo é para esse borrifador aqui maior, tá? Se for pro menor, você pode fazer e dividir, né? E guardar o restante. Ou se você toda hora quiser fazer um, né, para preservar ali aquele cheirinho, tudinho direitinho, você reduz, ao invés de colocar 180, você coloca 90 ml de água, né? Que a gente fala assim, ó, esse borrifadorzinho aqui menorzinho, tá certo? Mas esse aqui agora nós vamos colocar, deixa eu colocar aqui o vinagre, aqui tem um medidorzinho menor, aqui deu 150, mas eu quero 180, mas eu tenho um outro vidrinho ali de vinagre. Ó, vou abrir até na frente de vocês, tá? Se eu conseguir, né? E, gente, só metendo dental mesmo. Ah, agora consegui, não falei? Nem assim? Tô mal. Tô muito mal. Vou olhar pegar a faca mesmo, que
que aí dá jeito. A faca não tem como errar. E por isso que é bom ter a mesa assim, sabe? Eu digo bagunçada, mas não é. Eu coloco tudo aqui em cima pra não esquecer. E ainda assim eu esqueço, gente. Pode isso? Vamos ver se consigo abrir aqui. Consegui. Mais 30. Por que que você não fez isso antes, Andréia? Porque eu queria mostrar a vocês. E a gente quase não tem conversado. Então, 180, gente, 180, você pode tá virando para 200, tá? Então, 200 de água, 200 de vinagre, 200 de álcool, que eu vou colocar o álcool. Eu tô colocando o álcool 46, mas você pode usar o 92, tá? Ó, 150. Olha como que ficou aqui, hein? Acho que esse pote aqui não vai dar, não. Vamos ver. Se não couber tudo, tem mais ali um potezinho, sem problema. Deixa eu colocar aqui. Esse aqui que nós estamos fazendo, gente, é a misturinha para limpeza. Tá? E aí, nós vamos colocar o detergente. Detergente, André? Mas isso não vai estragar o meu móvel? Não vai, gente. Não vai. Tá? Isso aqui limpa. Ó, o próprio nome já tá dizendo. Clear. Tá? Então, é uma coisa assim, muito pequena. Esse aqui são 50 ml. Você pode colocar 25, 20, bem pouquinho para não fazer espuma. Se você quiser botar só 10, tudo bem. Agora, eu vou garantir a você limpeza. Limpeza. Geladeira por dentro, por fora. Armário. Tudo isso você pode estar limpando. Aquela lá na sala, o rack, como chamam. A estante. Eu saio limpando tudo. O meu ficou bem clarinho. Bem clarinho, bem clarinho. Então, deixa eu ver. Esse aqui que tá funcionando, né, gente? É esse aqui que tá funcionando. Então, você pode colocar assim. E, por favor, não deixem de colocar a etiqueta. Tá? Se não tiver funcionando, a gente vai... Ó, fez um pouquinho de espuma. Se você quiser menos espuma, não quiser nenhuma, você coloca bem menos detergente. Ó. Na hora que bota o líquido, ele não funciona. É uma benção assim mesmo, não tem problema não. Mas aí o que que a gente faz? A gente passa pro outro vidrinho. Que aí vai funcionar. Aqui, gente, eu aproveito tudo. Isso aqui é vidro de perfume. Que eu sei que serve para borrifar. Então eu lavo, eu uso tudo. Eu reutilizo tudo. Tudo. Então aqui a gente vai, ó. Tá vendo? Deixa eu pegar um paninho aqui só para mostrar para vocês que essa superfície aqui tá meio bagunçada, né? Mas você vai pegar o seu paninho, vai dar a borrifada, ó. Só vai fazer isso aqui, ó. E já vai sair a sujeira. E vai sair na sujeira. E assim na geladeira. Só tem que tomar o cuidado seguinte. Trocar o paninho na geladeira. Não usar o mesmo pano que você usou lá no... Pra tirar o pó na sala. Entendeu? Não fica com cheiro de vinagre. Não fica com cheiro de álcool. E não fica com cheiro de detergente. E principalmente se você fizer igual a minha aqui agora. Vai ficar mais com cheirinho de perfumezinho assim lá. Fundinho, tá vendo? Então, ó, borrifou, vai dar, vai fazer aquela limpeza, não sei se vocês estão vendo, mas já deu brilho, tá? Então, esse aqui é o nossa primeira mistura, tá? É a mistura da limpeza,
para a gente limpar as superfícies. A gente usou 180 de água, 180 de vinagre, 180 de álcool e 10 ml de detergente para poder dar esse brilho. Eu tenho uma manchinha ali, é que aqui eu tenho muita, sabe? Aqui é um local meu de, assim, vamos dizer, de bater, sabe? Então eu vou mostrar a vocês, vamos ver se sai. Aquilo ali foi que a minha cadeira caiu e deu uma arranhada. Eu vou levar vocês até lá para ver se a gente consegue tirar. Se não, aí a gente passa à frente, tá bom? Bom, gente, estamos aqui. Vamos ver. Apesar de que isso aqui não é sujeira, é um arranhão. Mas eu falei com vocês, né? Vamos ver. Vamos ver se tira. Ó. Não é que tá tirando. Viu? Então a gente tem que colocar. Deixa aqui um pouquinho. Isso aqui é madeira, ó. Olha lá. Tá vendo, gente? Tirou. E é branco. Eu pensei que eu já tinha perdido meu armário. Meu armário multiuso, né? Que é aqui que eu guardo meu material. Olha aí, gente. Vou virar assim. Aproximar. Pra vocês verem. Ao vivo e a cores. Quem sabe, né? É o nosso amigo Faustão que fala assim. Quem sabe faz ao vivo e a cores. E limpou. Tá? Espero que vocês tenham gostado. Ó, eu tô vendo uma outra sujeirinha aqui em cima. Ó, só de borrifar já saiu? Que isso? Virou mais de clique agora? E vai branqueando, gente. O armário... vai branqueando, ó. Ai, eu amei. Tá? Então vocês podem limpar aqui, ó. Ó, tá vendo aqui? Sempre o meu fica aqui na copa. Então tem aqui, isso aqui é de gordura, né? Sempre gruda assim. A gente sempre tem que estar limpando. Vamos ver aqui. Olha lá, gente. Ó, limpou. Limpou, gente. Então, está aprovado. Graças a Deus. E esse vídeo aqui vai ficar um pouquinho longo, mas são dois... dois preparos que nós estamos aprendendo a fazer, tá? Eu vou voltar agora para a mesa. Voltando para a mesa, vamos agora fazer a outra misturinha. Que é a misturinha para deixar a casa, vamos dizer assim, o dia todo assim com frescor, com um aroma agradável, o seu carro, né? Às vezes tem aquele cachorrinho que faz aquele pipizinho. Numa hora que você vai receber uma visita e você não quer aquele cheiro, você lava, bota desinfetante, não sai. A cortina que você lavou, o tempo não deu certo, não fez aquele sol, não secou, dá aquele cheirinho desagradável. Aí você pode fazer o seguinte, tá lá na corda, borrifa até mesmo na corda ali, com esse preparo que vai ficar perfumado. O colchão do meu filho, eu passo bicarbonato e depois eu dou, porque meu filho tem um cheiro forte, não é na axila não, é o corpo dele, o suor dele, entendeu? Eu comprei uma capa agora pra botar no colchão dele, falei, meu filho, não aguento mais. Daqui a pouco o colchão tá furado, é tanto eu limpar. Então eu borrifo e fica, ou pulverizo e fica uma beleza, tá? Então nós vamos colocar um copo de água... ou 200 ml, tá aqui, tá? Vocês viram que eu botei diferente. Uma tampinha de amaciante, pode ser
o down, pode ser aquele outro, pode ser o fofo, pode ser o IP, pode ser a marca que você tiver. Uma tampinha. André, não é muita coisa? Ó, se você quiser uma tampinha menor, você pode colocar. Pode colocar uma tampinha dessa aqui, ó. Tá? Quiser menos quantidade. Mas eu tô falando aqui pelo aroma, pelo cheiro, tá? E também a gente vai colocar duas tampinhas de álcool. Ó, aqui eu já vou colocar a tampinha pequenininha. Uma, duas. E aqui eu tô usando o álcool mais fraquinho, 46. Tá? Tem essência, tem essa essência aqui que a gente coloca em desinfetante de lavanda. E eu tenho essa aqui também que a gente coloca em desinfetante. Mas eu prefiro essa, gente. Não vou mentir, não. Eu prefiro essa daqui. Então você também pode colocar. Olha só, essa aqui é tão forte que eu coloco três gotinhas. Mas quando eu tô assim, curtinha, vem visita, eu faço assim, ó, viro assim. Aí depois coloco lá no frasco. Quando eu vejo que tá bom o cheiro, sabe? Mas o ideal é que você coloque somente de 3 a 5 gotinhas de essência. Mas se você quiser bem forte mesmo, um cheiro marcante, vai que você compra de talco, né? Eu costumo comprar lavanda, né? Que velho tem essa mania de lavanda, de alfazema, né? Então, você compra uma de talco, de Veneza, ou qualquer outra. Aí, a gente vai colocar, nem vou colocar aqui nesse frasquinho aqui. Vamos colocar aqui, né, já nesse vidrinho aqui de perfume. Isso aqui você pode guardar assim, gente, tá? Eu tô fazendo uma grande quantidade, mas você pode reduzir. Você pode fazer 4 vezes. Você pode chegar. Ó, André tem um vidrinho pequenininho. Bota 50 ml de água. Bota um pouquinho de amaciante. Meia tampinha de álcool. Uma gotinha de essência. Entendeu? Isso aqui é um preparo que você faz. Agora, aqui que vai ficar um pouquinho difícil porque vocês não vão poder sentir. Mas é como se fosse um perfume, né? Ó. Gente, que delícia. Você coloca isso aqui no colchão, no travesseiro. Então você arrumou a sua cama. Ó, ainda mais agora, dia de festa, todo mundo na sua casa. Você acabou de lavar o banheiro. Borrifa isso aqui, lá. Eu tenho banheira no meu banheiro, então eu vou lá na banheira, coloco nos cantinhos, nas cortinas do quarto, eu faço isso. A almofada que fica sobre o sofá, você pode borrifar, é a mesma coisa. Colchão, coberta. Eu, por exemplo, quando eu lavo o cobertor aqui, porque aqui a gente, mesmo no verão, à noite, porque moramos perto da praia, venta, a gente usa muito cobertor aqui. Então, quando eu lavo o cobertor, eu boto para secar, eu uso isso aqui. Além de usar o amaciante, que vocês sabem que eu lavo roupa na mão, eu não lavo roupa na máquina. Então eu vou lá, enquanto ela tá secando, antes de terminar de secar, e vou pulverizando. E fica com o cheiro que eu quero. Meu filho escolhe a fragrância que ele quer. Então o cobertor dele já vai ser guardado ali. E também no guarda-roupa, as roupas estão lá. A distância, só você fazer assim, até as roupas vão ficar com cheiro bom. Não tem nada aqui para manchar, não tem nada aqui para afetar, tá? Gente, vocês me desculpem que eu tô aqui, ó. Toda hora tiro a mão daqui, mas eu vou mostrar vocês para vocês verem o que que é uma dona de casa trabalhando. Não vão rir de mim. Olha bem como é que eu tô. Olha isso, olha para isso aqui. Então toda hora cai aqui a progressiva, o creme nos olhos, e eu tô fazendo receita, tá? Então, ó, beijinho pra vocês. Vou continuar aqui. Então, nós temos aqui duas misturas. Cadê a outra? Tá aqui. Uma totalmente transparente e a outra perfumada.
Se você quiser mais perfume, é só você colocar. Aí você não vai precisar fazer, André, vou precisar fazer tudo outra vez? Não, ó, eu faço assim, ó. Eu venho aqui dentro e aumento. A essência eu já deixo a escolha. Mas diz a regra que o ideal é de 3 a 5. Tá bom? A fragrância você pode colocar qualquer uma, até mesmo. Olha, gente, que delícia. Essa aqui, que é um concentrado para desinfetante. Tá, gente? Então, eu espero que vocês tenham gostado, tenham compreendido que o meus dois borrifadores ou pulverizadores, eles entupiram, não sei como. Ó, agora desentupiu, tá vendo? Agora já era, bebê. Agora já fiz outro. Mas eu não ia deixar de apresentar a vocês as nossas, ou melhor, as nossas, né? Misturinhas, tá bom? Então, espero que vocês tenham gostado e que vocês possam fazer uso. Essa aqui é misturinha para limpeza da casa, higienização e limpeza. Higienização, perfume do ambiente. Travesseiro, coberta, cortina, almofada. Isso aqui nós vimos ali limpando o armário, como limpa mesmo. E aquilo ali é madeira. Madeira já é aglomerado, mas chama de madeira. E a geladeira na parte interna também você pode limpar isso aqui, tá, gente? Parte externa e parte interna. Espero que vocês tenham compreendido. Duas misturinhas. Uma, duas. E eu quero dizer que eu amo vocês e desejo um feliz ano novo para vocês. Tá? Espero que vocês tenham gostado de mim assim com uma sacola de mercado na cabeça e trabalhando com vocês. Porque mulher tem que fazer assim, gente. Daqui a pouco eu vou sair. Tem que fazer unha, tem que fazer tudo. Então tem que gravar, né? Com as coisas assim na cabeça. Tá bom? Beijão. Amo vocês.